Escanteio pro Timão. Vamos lá, Timão. Já passamos os 40 minutos aqui. Placar de 0 a 0 em Assunção. O Palmeiras empata pela Copa do Brasil com o Paysandu lá em Belém. Dentinho bateu. Olha o toque de calcanhar. Segura a trave. Olha o gol, Ronaldo. Quietinho no jogo, mas no posicionamento na grande área é como poucos do futebol do Brasil e do mundo. Ronaldo, 40 jogados do primeiro tempo. Escanteio para o Corinthians. Bola desviada na primeira trave. Me pareceu o Ralf de calcanhar no primeiro pau. Conseguiu desviar o Ronaldo na segunda trave. Mete praticamente com o gol aberto, escancarado à sua disposição. E afunda o barbante do Cerro Porteño aqui em Assunção. Caladinha a torcida agora no defensor. E deu Tchaco, está na frente o Timão. Creu, creu neles, Ronaldo. Creu, creu neles, Ronaldo. Creu, creu neles, Ronaldo. Creu neles, Timão. Timão marca, Ronaldo. Ronaldo, fenomenal. Ronaldo, camisa número 9, fazendo a fiel torcida muito mais feliz aqui em Assunção, no Paraguai. Tá na frente o Corinthians. Tá na frente o Timão. A fiel canta aqui no defensor Del Chaco. Agora quem grita, quem canta alto é o torcedor do Timão. Tá lá dentro, Diego Barreto.